Não. Veja aqui, tem outro. Olha, é a serpente do mundo. Yormi, para os íntimos. Ele é muito maior do que eu pensei. Chega a ser ridículo. Ah, olha, ele mordeu o Thor. Ou vai morder, eu acho. Ragnarok, longa história. Consegue ler isso? Sim. Ah, é. Posso traduzir isso agora. Niflheim, terra da névoa e da fortuna. Ei, ninguém falou de fortuna. A gente podia ir até lá um dia. O que diz aí? Agora consigo ler isso. Diz que em Muspelheim, o reino do fogo, fica o suplício de Swart. Tem alguém sofrendo? Ou uma série de perigos. A gente podia ir lá um dia. Nosso jovem deus nada teve. Diosa! Garoto, por aqui. Espera, deixa eu ler isso. Aqui, garoto. Sim, senhor. Kaveikia. Prepare-se. Você morreu? Você é bem perspicaz e imprudente. Tome cuidado ao acender esses braseiros. Seidr e Relívagos são atraídos pelo fogo como mariposas. Creio que devo agradecer por libertar a todos nós desse túmulo aquático. Nós? Outros espíritos. O Lago dos Nove está cheio deles. A maioria consegue partir deste reino. Mas nós, os sortudos, ficaremos presos em Midgard até resolvermos nossos assuntos. Podem ajudá-los também? Não pretendemos ajudar você, espírito. Ah, vocês já ajudaram. Eu só queria ver o céu de novo. Adeus!
Tem mais um aqui. Esse é Trim, um rei gigante de gelo. Exato. Ele era bem ardiloso. Esse é o Mjolnir? Ele roubou o martelo do Thor? Sim, por um tempo. Parece que muitos acabam sendo mortos pelo Thor. Não, imagina. Ah, tem mais. Que bom. Ei, é outro braseiro. Imagino que queira acender. Posso? Aqui, garoto. Kaveikia.
Aqui, garoto. Kaveikia. Pesadelo! Olha aqui, garoto. Sim, senhor. Kaveikia. Mais um para a coleção.
Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa?